Olá, muito boa noite. Está no ar mais uma edição do Cidadania. Porto Alegre completa hoje 243 anos. E para marcar a data, nós recebemos aqui no programa dois líderes comunitários. Como está o envolvimento da população com a nossa cidade? Quais as principais demandas? E o que temos para comemorar neste aniversário da cidade? Eu recebo hoje aqui no estúdio a presidente do Clube de Mães e Amigos da Dr. Juliano Moreira, no bairro Jardim Botânico, a Rose Bilhalva. E é nosso convidado também o presidente da o coordenador da Amavetron, Associação de Moradores da Vila Tronco, o Luciano Soares Cardoso. Luciano Soares Cardoso também é nosso convidado. Sim. Eu quero lembrar você aí de casa que você pode participar, enviar a sua pergunta ou sugestão e também acompanhar os nossos programas anteriores através do facebook.com/cidadaniatv. Aguardamos a sua participação. Muito boa noite. Boa noite. Boa noite. Então, bem-vindos aqui ao programa. Sim, sim. Luciano, como está o envolvimento da população com a cidade de Porto Alegre? Olha, o envolvimento da população com a cidade de Porto Alegre, ela sempre tem uma perspectiva boa, né? A gente está sempre esperando que a nossa prefeitura lembre mais de Porto Alegre, lembre mais de nós, ainda mais nós da periferia, das comunidades. A gente está sempre esperando que a prefeitura entre dentro do nosso bairro. Por exemplo, hoje, com a Avenida Tronco, hoje em dia, com a obra que está tendo da Tronco, para nós, da nossa comunidade, deixou muito a desejar para a nossa comunidade. Por exemplo, nós, com aquela avenida, nós ficamos sem segurança para os nossos jovens, totalmente. A gente não tem uma faixa de segurança decente para os jovens que vêm das escolas, sinaleiras para os carros. A nossa avenida virou tipo virou um racha na nossa avenida. Todas as noites tem carros, pegas de carro ali dos jovens ali na nossa avenida também. Então seria mais isso. Apesar de hoje ser uma data comemorativa, Porto Alegre tem que olhar mais para as comunidades, para as periferias. Rose, como é que é a realidade lá na comunidade da Juliano Moreira? Boa noite, né? Boa noite. Então, assim, eu acredito que na região centro, a qual a minha comunidade faz parte, a região 16, centro do orçamento participativo, a gente tem essas comunidades, assim, bem envolvidas, bem engajadas. Esse ano, nos 25 anos do orçamento participativo, as 17 regiões estão todas de parabéns, se mobilizaram, mostraram a sua força e vieram participar, fazer uma coisa bem democrática, dizer quais as principais prioridades de cada região. E a região centro, como de costume, nossa principal prioridade é a habitação. Então, nós fomos lá, nos mobilizamos e colocamos a habitação em a primeira prioridade da região. Então, isso aí mostra que a região vem, se mobiliza, participa. Por quê? Porque nós precisamos resolver esse problema da nossa região. Então, nesse ano aí, de 2014, foi o ano assim, ó, que teve um crescimento de participação dentro da região. Como é que está o envolvimento da população ali da Vila Tronco? As pessoas estão envolvidas, elas estão articuladas em torno da associação? Como é que acontece isso? A região Cruzeiro, historicamente, ela tem uma história de lutas sociais muito grande. Tanto que a maioria das associações que tem dentro da Cruzeiro, elas têm um projeto muito grande com a criança e adolescente. Tem nossos livros de convivência, que em parceria com a FASC, na maioria tem na média de 24 entidades sociais que também fazem esse tipo de peça de serviço muito bem lá dentro. Esse envolvimento também vem através, como a nossa colega falou aqui, através do orçamento participativo. A gente tem nossas reuniões também do orçamento participativo também, que ocorre na rua, todas as segundas-feiras também, uma vez por mês também ocorre, uma participação muito grande da comunidade. Está havendo essa articulação da comunidade? Como é que seria isso lá no Jardim Botânico? No Jardim Botânico, assim, pela minha entidade, o Clube de Mães se mobilizou. Eu tenho 6 delegados dentro do FROP da região centro. Então, isso mostra um crescimento que nossa luta grande lá era a pavimentação. Agora, em 2014, a obra foi entregue. É uma demanda resgatada em 2011, mas é uma demanda de 2013 e 2008, ao qual o secretário da SMOV, o Mauro Zacher, e o prefeito Fortunati foram lá no visita da comunidade em 30 de agosto, nos entregaram a obra, mas a comunidade entendeu
que não era apenas a pavimentação, que nós teríamos que ter esse olhar para nossas outras necessidades. E agora a nossa grande luta principal é a nossa construção da creche da Juliano Moreira. Demanda também de 2012 e agora em 2014 também demandamos de novo como primeira demanda da educação na região, colocando mais recursos para essa obra, que provavelmente aí agora no final do ano aí já deve começar os trâmites aí para licitação, tudo direitinho. A secretária Cleci Jurac, toda a equipe da ISMED estão de parabéns, assim, a gente nota que há um grande interesse, porque sabe da real necessidade dentro da nossa região, Mariana. Existe uma lista de espera de 615 crianças aguardando vaga na educação infantil. Então, esta obra é muito importante. Quando você fala em região, essa região centro, quantos bairros envolve? São 18 bairros que compõem a região centro. Sendo que o Jardim Botânico aí é onde a gente tem algumas entidades que compõem, temos a Integração dos Anjos, o Clube de Mães, a Vila do Sossego, todas compõem o bairro Jardim Botânico. Nessa semana que se comemora o aniversário de Porto Alegre, o que nós temos para comemorar? Olha, eu como negro, de comunidade e de periferia, eu tenho que ter um olhar forte para isso. Por exemplo, essa semana a gente teve o caso da Semana da Consciência Negra, que era um veto, que era para ser considerado lei, uma lei municipal, que para nós negros, que seria no dia 20 de novembro, que seria a morte de Zumbi dos Palmares, que para nós é um líder, é o nosso libertador, na consciência principalmente. Para nós, ele foi ou não foi muito bom. Hoje também, na Assembleia, teve também sobre a lei também das... A matriz africana também, que estava a situação dos cultos afros também, que também nos afetou bastante. Então, sinceramente, eu como negro, novamente periferia, estou pensando bem sobre essa data de hoje. Vai marcar bastante essa data. E na tua avaliação, Rosi? Na minha avaliação, eu acho assim que Porto Alegre está ganhando muito. A gente tem que comemorar, claro, que tem que melhorar muitas coisas ainda, mas a gente tem que ter esse olhar assim que muitas coisas estão acontecendo lentamente, mas estão. A gente também tem que criticar, mas também tem que aplaudir e dar os méritos quando as coisas estão ocorrendo. Eu sou conselheira da temática de educação, esporte e lazer. Esta semana foram inauguradas 3 novas escolas de educação infantil, onde vai atender mais de 400 crianças. Ainda esse mês, 2 semanas atrás, teve a inauguração de uma escola de ensino fundamental. Eu acho assim que a educação é a base de tudo. Agora, dia 31, também vai ser inaugurada uma escola de educação infantil, uma EMEI, lá no bairro, na Eixo Baltazar. Então, eu acho assim, ó, Porto Alegre, com todos os seus problemas, mas está tendo, sim, um olhar também para as nossas crianças. Tem melhorar muito, sim, Luciano. Tem, mas eu não posso dizer. Hoje tivemos a inauguração, mesmo que parcial, mas aí do viaduto ali São Jorge, uma obra que foi demorada, foi, mas pelo menos está sendo entregue. Então, assim, a gente tem que agradecer a ISMOV por ter tido esta competência de reconhecer que foi demorado, mas é uma obra de grande importância para a mobilidade da nossa cidade, porque liga vários bairros ali, né? Então, eu acredito que temos, sim, muito o que comemorar hoje. O Luciano traz essa questão da consciência negra, da preocupação da população de periferia. Como a população negra tem se identificado com a nossa cidade? Existe espaço para crescimento dessa população? Olha, espaço há. Espaço tem bastante. É só ter vontade política para ter bastante espaço. Por exemplo, hoje, na nossa comunidade na Vila Tronco, o nosso jovem negro, ele não tem onde se locomover dentro do seu bairro. Sem ter que enfrentar a violência, sem ter que enfrentar outro poder que está inserido dentro das comunidades, que todo mundo sabe qual poder é esse. Nosso jovem negro, ele não tem uma escola de ensino médio decente dentro do nosso bairro,
que dê para ele um suporte para daqui a alguns anos ele enfrentar uma faculdade, enfrentar uma vida profissional decente. Mas seria mais isso. Olha, para nós da comunidade da Tronco está muito complicado, está muito difícil. As famílias vão trabalhar e voltam, não sabe qual a realidade que irão encontrar quando chegam em casa. É muito complicado para nós. É uma questão que passa por diversas áreas. Quais seriam os principais pontos a serem aprimorados na Vila Tronco? Principalmente a participação de uma polícia comunitária dentro dessa comunidade. Uma polícia que atenda não só na parte repressiva, mas também na parte educativa. Na parte educativa com nossos jovens. Porque os nossos jovens lá na comunidade, eles não são marginais. Eles não estão lá porque eles querem. Não estão lá porque simplesmente nasceram. Não, hoje eu vou andar, pegar uma arma. Hoje eu vou assaltar um banco. Tanto que hoje mostrou até num outro programa de TV, mostraram invadindo uma região da nossa comunidade lá, pegando um jovem e essa outra rede enfatizando cruzeiro. Sempre enfatizam cruzeiro. Sabe? É isso que a gente tem tantos problemas na nossa região. O nosso jovem se identificar com a Cruzeiro, se identificar com a Vila Tronco. Olha, eu nasci na Vila Tronco, me criei na Cruzeiro, eu sou morador da Cruzeiro. Essa identificação que Porto Alegre poderia ajudar nosso jovem a ter mais com a nossa região. Vocês tiveram recentemente algumas desapropriações, né? A comunidade foi realocada. Como é que foi esse encaminhamento da comunidade para a própria região ali? Esse encaminhamento ainda está acontecendo. Né? Claro, algumas famílias foi boa, outras não foram. Não tem como, isso daí vai ser assim, não tem como tu chegar para uma família, olha, tu vai sair daqui, tu vai ter que ir para região tal, tu vai ter que vender seu imóvel. A pessoa nasceu ali, né, se criou ali, mas para outras não, outras aceitaram bem, está meio termo assim, umas aceitaram, outras ainda está em processo ainda de... Não tem como hoje afirmar como... Mas está em processo ainda de... A Rose trouxe bastante a questão da saúde, né, no bairro de Jardim Botânico. Como está a questão dos postos de saúde? Para onde a população tem recorrido? Eu não posso reclamar, assim, da minha unidade básica de saúde. Assim, eu sou atendida pelo posto da UBS Santa Cecília, que fica na São Manuel. É um pouco longe, sim, da Cristiano Fischer, lá onde fica a comunidade da Juliano Moreira. Mas não é pelo atendimento que nós estamos lutando, por essa questão assim, de um posto de saúde no Jardim Botânico, mas sim pela distância, pelas mães que precisam muitas vezes ir lá apenas para a pesagem dos bebês, para uma vacina. E tu sabe que hoje em dia, com o preço da passagem, às vezes ali aquela passagem de ida e volta vai fazer uma grande diferença para ela nos alimentos das crianças. Então, assim, ó, o Clube de Mães é demandante, tá, de 2012, numa demanda de construção do posto de saúde no bairro Jardim Botânico, que já tem um resgate de uma demanda de 2006, e colocamos mais recursos para compra de área, já que no Jardim Botânico não temos espaço suficiente, porque será uma UBS para atender 4 mil pessoas ou mais. Então, nós temos uma conversação aí com o secretário da Saúde, o adjunto, o secretário Jorge Cuti, que entende também dessa dificuldade, que vai desafogar o posto de saúde Santa Cecília e o modelo. Porque, tu vê, uma comunidade lá, é a última comunidade da região centro. Nós, então, precisamos ter este olhar de que também toda aquela parte de cima do Jardim Botânico vai poder ser melhor atendida, atender mais usuários. Então, isso é uma forma de contribuir, esse olhar também que a gente tem para melhorar o serviço. Na maioria das vezes, nós cobramos soluções do poder público. Como é que está o envolvimento da população no sentido de não se omitir, não estar ausente e envolvida com as questões do bairro? Como é essa realidade na Mavetron, entre os moradores? Olha, que eu posso... Hoje em dia, nesse atual contexto político que nós estamos vivendo, não é só Porto Alegre, mas o Brasil todo, as comunidades, às vezes, sofrem processo de desmobilização. Há uma certa descrença? Certo, totalmente. Totalmente descrença com o político. Lá, você não pode falar o nome de nenhum político, que as pessoas já ficam irritadas, já falam que isso aí não vai dar certo.
que só vem aqui para votos. É aquela velha fala, ah, só vem aqui em época de eleição. Mas nós, como entidade social, nós temos que ficar a par disso. Então, a gente faz a nossa parte lá dentro da Mavetron. Porque lá nós temos, a gente atende na média de 340 jovens, entre crianças e adolescentes, dentro da nossa entidade, com oficinas de hip-hop, oficinas de capoeira, percussão, a gente tem jiu-jitsu, a gente tem rapido, a gente agora está com um projeto à noite agora para adultos, que é aerodance, com o professor Ayrton, eu tenho que mandar um abraço para ele, um belo trabalho que você está fazendo na nossa entidade. Também temos hip-hop à noite também para a criançada. Deixa eu só escutar, sim, a Rose um pouquinho também. Como é que é essa realidade? É uma omissão ou um maior envolvimento dos moradores lá no Jardim Botânico? Não só do Jardim Botânico, mas de toda a região. Eu falo assim por nós, tá? Porque o Jardim Botânico, ele é uma parte da região, né? Então, assim, existe dentro da nossa região centro uma unidade solidária, onde são várias entidades que se juntam, a gente faz uma reunião também, para saber o que cada um precisa, para um ajudar o outro. Então, por isso que eu digo, assim, Luciano, é o engajamento de todas as entidades com seus delegados, tendo a consciência de que não é só a gente olhar só para o nosso umbigo, né, Mariana? A gente tem que ter um todo, o que eu posso te ajudar, o que tu precisa para a saúde, o Luciano ali, digamos que é para a parte de habitação, eu preciso da saúde, então todos nós se juntar e a gente conseguir fazer com que esses recursos sejam bem colocados dentro daquelas reais necessidades dentro da... Porto Alegre completa hoje 243 anos. Eu recebo aqui no estúdio dois líderes comunitários. É nossa convidada a Rose Bilhalva, que é presidente do Clube de Mães e Amigos da Dr. Juliano Moreira. E também é nosso convidado o Luciano Soares Cardoso, presidente da Mavetron, Associação de Moradores da Vila Tronco. Quais foram os principais avanços do orçamento participativo ao longo dos anos, as conquistas de vocês? Eu acredito, assim, que eu posso falar pelos 5 últimos anos a qual eu estou militando dentro do orçamento participativo. Comecei como delegada, depois 3 anos aí de conselheira dentro da região centro e agora na temática de educação, esporte e lazer para a cidade. Então, nesses últimos anos, quando eu entrei, estávamos comemorando 20 anos de orçamento participativo. Então, tivemos, sim, grandes avanços, grandes conquistas. Claro que precisamos ainda avançar, melhorar, mas, assim, como um todo, eu vejo como um balanço, eu faço um balanço muito positivo. E na tua avaliação, Luciano? Olha, na avaliação, logo que começou o orçamento participativo na nossa região, foi um instrumento de políticas públicas muito forte. Acho que foi no começo do governo do Olívio Dutra, né? Dos primeiros governos do PT, não ganhou, né? Mas foi, para as comunidades, foi muito bom, ajudou bastante, abriu os acessos. A nossa comunidade, no começo, os nossos acessos não conseguiam entrar uma viatura da polícia, não conseguia entrar uma viatura de bombeiros, ambulâncias. Agora está bem amplo os acessos, mas nos últimos 10 anos estagnou a nossa região. Simplesmente estagnou. Por exemplo, eu falo pela Vila Tronco. Na Vila Tronco a gente tem ali mais ou menos uns 15 acessos. Nenhum asfaltado. Nenhum tem asfalto. É através do orçamento participativo. Vocês têm trazido essa demanda? Sim, sempre, todo ano. Todo ano está lá o pessoal, os delegados da nossa região, estão lá falando sobre as demandas. Infelizmente, a nossa realidade é diferente da nossa colega. Nossa região. Ela está sendo contemplada, mas nós, na nossa região, pelo orçamento participativo, nós não estamos sendo contemplados. E o que vocês já contemplaram até o momento? O que, já conquistaram ao longo? Olha, eu posso falar pela Mavetron. A gente tinha a nossa educação infantil, a gente conseguiu um prédio novo também, que era dar os parabéns para a dona Clecy também, uma amiga nossa também. Ela é média, uma baita parceira nossa também. Tanto que ela nos acompanha pelo Face também, nossos projetos também. Olha, o que eu posso para a nossa região seria... E tem uma educação infantil que está sendo construída também, no Colégio Alberto Bins também, outra demanda da região também, que em breve também vai ser construída. Mas para nós ainda é muito pouco ainda. Tá certo. Agora eu quero convidar vocês para a gente acompanhar o quadro Minuto da Cidadania de hoje com Lirian Cifuentes. Música.
estão abertas as inscrições para a segunda edição do Prêmio José Lutzenberg de Jornalismo Ambiental. O objetivo do prêmio é estimular a produção de reportagens com foco na preocupação com o meio ambiente, também prestando uma homenagem a um dos pioneiros da ecologia do Rio Grande do Sul, José Lutzenberg. Podem concorrer profissionais da imprensa gaúcha e estudantes de jornalismo. Entre os profissionais, o prêmio é de R$5.000. Já os estudantes concorrem a um prêmio de R$1.000 mais diploma. O prêmio está dividido em 6 categorias: jornalismo impresso, fotografia, televisão, rádio, internet e jornalismo universitário. As inscrições seguem abertas até 31 de agosto e as matérias devem ter sido publicadas entre 1º de agosto de 2014 e 31 de julho de 2015. Mais informações no site premiojornalismoambiental.com.br. Tá certo, você acompanhou aí o nosso quadro Minuto da Cidadania. Mas qual o papel das associações de bairros, de forma mais ampla? Pensando aí na cidade como um todo, qual o papel que essas entidades têm se mostrado? Como isso vem acontecendo? Olha, na nossa comunidade a gente pode servir tipo como ponte entre a população e o governo. Lá nós temos esse atendimento que eu falei agora há pouco, com a criança e adolescente. Nós temos as demandas, por exemplo, se o morador está com problema de luz, está com problema de esgoto, ele vai até nós, a nossa entidade, e nós servimos de ponte para que o governo, para que as secretarias cheguem até esse local para fazer a limpeza, para arrumar um poste de luz, para fazer esse diálogo, né? No clube de mães e amigos também acontece isso? Também acontece, mas como não somos uma única entidade dentro da nossa comunidade, tem uma associação de moradores, ela não é tão atuante quanto o Clube de Mães, que ele cuida dessa parte assim, da social dos moradores ali da comunidade. O Clube de Mães tem 2 conselheiros dentro do orçamento participativo, o conselheiro Cláudio Freitas, que é o conselheiro da região centro, e no caso eu, que estou como presidente, né, nessa gestão aí, então, na temática de educação, esporte e lazer. Então, assim, os moradores, às vezes, deixam de ir procurar a associação de moradores para ir lá no Clube de Mães pedir o nosso auxílio, por causa que um dos conselheiros, no caso o Cláudio Freitas, ele também é membro da coordenação do COP, que é o Conselho do Orçamento Participativo. São 92 conselheiros, 46 titulares e 46 suplentes. São 8 que compõem a coordenação. E o Cláudio Freitas é um dos oito membros. Nós estamos quase chegando ao final do programa. Como é possível o exercício da cidadania de uma forma mais efetiva? Deixando aí um recado para os nossos espectadores. Olha, para ser mais efetiva, eu posso falar da comunidade. Porto Alegre tem um olhar mais para dentro de nós. Porto Alegre, que eu falo prefeitura, tem que olhar seriamente para dentro das periferias de Porto Alegre. Não só a Vila Tronco, não só a Cruzeiro. Tem Rubem Berta, Restinga, tem em torno das periferias de Porto Alegre, dos limites de Porto Alegre também. Porque o nosso jovem, ele está pedindo socorro, está pedindo ajuda para Porto Alegre. Porque o grau de violência que nós estamos tendo na nossa cidade, principalmente com jovens negros, das periferias, está muito alto. Seria isso, esse recado, que Porto Alegre olhe mais para as periferias. Tá certo. E a Rose? Eu não concordo em parte assim, com o meu colega aí, o Luciano. Eu acho assim, que o prefeito, em todos os lugares que ele está, ele sempre fala do orçamento participativo, ele dá os parabéns. E para aqueles assim, que tem alguns secretários que às vezes não acham assim, que não, o orçamento participativo não é importante. É importante sim, é através do orçamento participativo que as comunidades vão lá conquistar as suas melhorias, as suas prioridades. Então, se tu não te mobilizar, tu não vir para dentro do orçamento participativo,
Não adianta esperar, Luciano, que os políticos vão lembrar de nós. Eles só vão lembrar, sim, realmente, na época do voto, quando precisam dos eleitores. Mas nós, quanto liderança, nós é que temos que colocar essa ideia lá nos nossos participantes que vão nas plenárias lá e fazer com que eles tenham esse olhar, essa preocupação, que só com a nossa mobilização dentro do processo do orçamento participativo é que as nossas demandas serão conquistadas. Certo. Tá certo. Muito obrigada, então, pela presença de vocês hoje aqui no programa. E o Cidadania de hoje vai ficando por aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.